não têm convites, mas também vão ser recebidas. Claro. Há sempre prendas para eles todos. E são de famílias carenciadas? É quase tudo, a maior parte é do Conselho de Matosinhos. Portanto, é. O que é que lhes vai dar? Vou dar uma... é cuidados, vou dar uma prendinha a eles, vou dar um lanchinho, que é ali um compalo e um queque, vou dar um bolo de chocolate ou de cenoura, tem ali, e pipocas à descrição. Claro, e muito amor. E muito amor e carinho para eles todos. Ok, obrigado.
Meu Deus, meu Deus!
banho, nos pés. Opa, agora é que olha lá, cara. Thank you.